Ok, 5 km, faltam 238 de acumulado para acabar esta subida. Dizem que a culpa é do Rocha. Pedaleiros à procura do trilho perfeito, pelo menos aqui na zona do norte de Portugal, viemos dar ao trilho do Rocha, que analisando logo quando eu vi no papel, achei, não precisamos de ver que isto vai ser fixe, portanto fazemos logo o mais bike menos conversa para partilhar o que é certo, que é um trilho que vale a pena. Mais bike menos conversa é aquele formato que eu tenho para partilhar track, onde apenas capto o som da natureza, gravilha na roda, nada mais do que isso, e onde eu partilho os tracks que eu mais gosto. De certeza que este é bastante interessante. Bem-vindos ao Mais Bike Menos Conversa. Ah, muito bom! Primeiros 25 km, praticamente 500 de acumulado, nada de especial, mostra a diversidade das serras do Porto. Entramos em zonas em que tem caruma no chão, onde a meia dúzia de quilómetros aqui é só pedra, que possivelmente é onde vamos entrar agora, ou daqui a uns quilómetros. Mas serras do Porto, pá, é qualquer coisa.
Olha que não. É para aqui. Ah, pá, aí, pá. Chegou a altura de constatar que aquilo que eu achava que num dos dons de trilhos, que opa, oxalá ninguém se lembre de fazer isto a subir, pá, concluiu-se que hoje alguém decidiu fazer isto a subir. E porra, é duro que se afarta. Já a descer é duro, a subir, meu Deus, já são malucos. Oh Rocha, estás maluco, pá. Ai, Rocha, Rocha. Pá, vai-te a lixar, para não dizer, vai-te a... Os gajos são malucos. Ah, já bati aqui com o pedal. Não, não, bom trilho. Cunhado, esta parte tu me conheces? Hã? Não percebi. Para a esquerda? É nada, para aqui, aqui. É nada, cara. É. Já ali, aldrabaste ali o trajeto, que era para subir e vieste por baixo. Era por cima, aquele bocadinho. Pois. E também é perigo. Aldrabaste, estás a aldrabaste esta merda, mas isto não, assim não vale a pena. Vim para aí a correr, vim para aí a correr e depois, depois caga no treco. Depois a subida vai por baixo. É, exatamente, a subida vai por baixo. É. Assim também eu sou cunhado, cara. Rocha, não é este pedaleiro? Este pedaleiro já conhecem de episódios de há 2 anos atrás, possivelmente é o pedaleiro Castro, conhecem de episódios de Ribeira de Pena, onde eu morri de vergonha, basicamente. Mas tivemos toda a sorte do Castro hoje vir connosco, fazer connosco o tralho,
Boa! Ainda não. Mas hoje realmente o trilho é do Rocha. Não sei quem é o Rocha, mas o cunhado arranjou este trilho de um amigo que chegou a andar connosco, que é o Puga, já agora. Grande abraço, Puga. Ele tirou este track do trilho do Rocha, que o Puga lhe chamou no Strava dele, e viemos experimentar, porque para já é o quintal que a gente costuma andar, zonas novas que possivelmente a gente não conhece, e é uma das vantagens que vocês têm em seguir malta da zona, caso vocês não tenham a experiência ou a informação sobre o que é que vão aqui encontrar. Se não tens onde andar, segue alguém que sabes que anda na zona, possivelmente ele conhece isto melhor que tu e vai-te dar ideias e vai-te dar trilhos para tu curtires aqui. Nós fazemos as coisas, não fazemos por menos, trazemos um track e por via das dúvidas vamos levar um gajo. Excelente. Que no, caso não haja GPS, temos aqui o Castro que nos vai trazer outra vez de volta a casa em segurança. Anda, Castro. Já tínhamos saudades de andar com este gajo. É verdade, o certo é que o Castro de vez em quando diz: olha, agora deve ser aqui por aqui pela esquerda. E por acaso é, outras vezes não é, e ele pronto, também dá por aqui, mas por aqui claro, também era fixe. Não, por aqui não. Era para fixe. Pronto, basicamente a volta é esta, podemos chamar a malha do Rocha, porque realmente a volta começa muito rolante, com zonas divertidas, há algumas partes em asfalto, é certo, mas que dá ligações a partes muito interessantes, mas que depois na parte final, quando entramos na parte que nós já conhecemos, no final do trajeto torna-se um bocadinho duro. Deixo o trajeto na descrição, já sabem. Pá, vale sempre a pena conhecer sítios novos, descobrimos alguns sítios porreiros que não conhecíamos, passámos junto aos Minhos Jancido, que agora não me permitem a circulação de bicicletas lá, mas que é um saltinho de lá a pé, se quiserem conhecer, e a diversidade dos trilhos de Valongo ou das Serras do Porto. Este trajeto mostra bem, está bem patente esse tipo de trilhos, que até aos 25 km tivemos um ambiente, e nos restantes 25 km voltámos ao reino de Valongo, ao reino, pelo menos, daquilo que nós temos passado, ao reino da pedra. Foi divertido, cansativo, mas sempre divertido. Vale sempre a pena sair do sofá para moer um bocado as pernas. Por isso já sabem, ficamos por aqui. Se gostaram, façam like, subscrevam-me, raça, naquele sino, e vemo-nos no próximo episódio, ou no próximo vídeo, como vocês quiserem. Depois de falares. Uma das vantagens de trazer um Castro é que falta de água, ele tem água extra.
pá. Já chega. Também não preciso tanto. Vou ter de ficar com uma reserva, eu não quero quando eu precisar. Agora vais dizer, agora no teu canal, tu vais dizer, quando eu precisares de água, vais dizer, é fixe trazer um Bruno que assim, um gajo precisa de água e ele tem sempre água. A minha água. É sempre, a água é sempre a mesma, ok? Andar de bidão para bidão.